Hoje a gente veio aqui essas duas loucas trazendo dicas de ano novo. De moda e de ano novo, de make e tudo mais. De e vida, outras dicas também. Sobrevivência. Sim! É, a gente tá aqui, ó, não reparem, a gente tá na Empire Model, tá aqui de Bauru. Melhor agência de Bauru, convenhamos. Melhor mesmo, gente, ela é muito boa. Super recomendo, porque também somos modelos. Somos modelos aqui dentro dessa agência perfeita, queridos. Então... tá curso de graça, tá um monte de coisa, gente. Ela é maravilhosa. Siga Empire. Tem no Facebook, no Instagram, tudo. É maravilhosa. E a Bia também, sigam ela no Insta dela. Sigam a marca, que tipo, vai ter editorial babadeiro desses looks nossos. Cadica de modelo. Então vai lá, biline.stories. E siga eu também, que é Bianca Line, que tipo... Porque aqui, gente, a gente tá aqui hoje porque a gente tava tirando algumas fotinhas pro editorial da Bianca, da coleção nova dela, que ela tem uma marca que chama Biline, que ela acabou de falar aqui pra vocês. E também tem essas tiaras lindas e maravilhosas e laços lindos e maravilhosos que a mãe dela que faz, que é da marca também. Ela é maravilhosa. Um beijo pra minha mãe, inclusive. Beijo, mãe! Mãezinha designer... e costureira, costureira também, né? Assim, que ela que faz, né? É que a minha mãe é tipo tudo, sabe? É um combo criação e ela também faz as coisas. É maravilhoso, é melhor que eu. Ó, tem alguns looks aqui, que é da marca dela, que eu vou mostrar só alguns. Se vocês quiserem ver mais, vão lá no Instagram dela, tem página também, criado por ela. Foca, meu filho. Focou. Criado por ela, ó. Deixa eu diminuir o zoom. Aê! Como que chama mesmo essa calça? É calça Joker, é o meu forte, eu sempre faço calça Joker. E ela fica assim, perfeita em qualquer corpo. Não mostra meu look, louca, só mostra esse. Que ela é bem confortável, tem essas saias também com zíper na frente. Que é bem prático pra quem, principalmente pro ano novo, que tem que ir com banheiro químico, gente, banheiro público. Zíper, pra gente parar de perder o celular na balada. Porque ano novo e perder o celular combina, né, Flore? A então, câmera não foca pra gente mostrar esses produtos. Foca, lindo. Menina! Focou! Focou! E ó, os laços lindos. Nossa, da mami! Que lindo, minha mamãe é maravilhosa! Olha que lindo! Esse rosa aqui já é meu, esse rosa com florzinhas. Já dei de presente da Kiko, mas se você quiser, faço pra vocês também, gente, sem intriga. Ela faz tudo. Roupa, lacinho, tudo por encomenda, por medidas também, não é verdade, Bi? Sim, mas eu também tenho a pronta entrega no tamanho padrão, tipo PMG, mas sobre medida fica melhor, já avisando, gosto mais de fazer. Tá vendo? São produtos exclusivos no seu tamanho pra vocês. E a gente também. Acessível. E acessível, porque é super barato, gente. Sei que vocês não têm noção como é em conta. Corre lá no Insta dela que vocês vão ver como que o preço é incrível e tipo chocante. Eu até fico brava com ela, porque é muito barato. E ó, a gente passou lá na loja Ayumi Cosméticos, daqui de Bauru. Kawaii! Oh, muito kawaii! E a gente não conhecia elas. A gente comprou alguns produtinhos de lá. Matou de comprar, na verdade. Sim, ai que lindo, meu Deus, esse batom lindo que a Bia acabou de comprar. Que ela vai fazer make também, que vai estar no outro videozinho, tá? Porque a gente vai dividir em dois videozinhos. O meu look é roupa e make. E o look dela e make também. Hoje, nesse videozinho aqui, vai ser o dela. A gente comprou cílios lindo, maravilhoso. O que mais que a gente comprou? A gente comprou corretivo. Tá, querida. Da Bruna. Da Fares, porque, né? Não tem melhor.
primer também, da Bia Make, e tudinho mais água termal da WNF, que eu já fiz resenha aqui no canal, e a Bi foi lá e comprou um pra ela também. Não, opa! Não mostra o look, falou. É surpresa no finalzinho do vídeo, que são looks maravilhosos. Fica que até você... o final, que eu montei esse look especial pro blog. Eu e a Kika, na verdade. Sim. Ela que pensou. Que é um look que você pode passar com a família ou na praia, em piscina, aonde você for. É maravilhoso. Não, salto, meu amor, coloca uma rasteirinha que você cai na piscina ou na praia com ele. Mas se você quiser toda chique, toda bonita, coloca um salto. Tá vendo como que é multiuso esse negócio? É, agora, no final a gente explica. Né? Agora bora pra make, pra não ficar tão longo esse vídeozinho aqui pra vocês. E a gente começa com a água termal de menta da WNF, que aliás eu tenho resenha aqui, quem quiser conferir, bora lá. Vou deixar o linkzinho aqui embaixo também. Vou borrifar por todo o rosto dela. E agora em seguida venho com o sérum que é 10 Plus da Nivea, pra gente tratar melhor o rosto, fechar os poros, principalmente nas zonas D, que é no meio do rosto, aonde a gente soa mais. E nessa maquiagem a gente vai usar uma maquiagem mais natural e sem produtos tão densos, tão cremosos, sem colocar tanto produto assim, porque querendo ou não a gente tá em horário de verão, tá super quente e pode ser que derreta toda essa maquiagem. A gente precisa que essa maquiagem dure a madrugada inteira. Venho aplicando com movimentos leves e agora venho corrigindo a sobrancelha da Bi com um tonzinho mais claro da paletinha da Sanfi, próprio para sobrancelhas. E a gente não vai fazer, a gente não vai modificar a sobrancelha da Bi, a gente vai seguir certinho o pelo dela, a linha de crescimento, preenchendo as falhas, porém sem criar uma outra sobrancelha, no caso, né? Sem fazer traços retos, no caso. Pra ficar uma maquiagem bem natural. Agora com o corretivo da Toque de Natureza, que já tá, né? A embalagem já tá velha já, mas a gente não vai jogar fora por causa disso, né? A gente vai pegar o pincelzinho angular... E vou depositando e vou aplicar em toda a pálpebra Prata Bi, desde o cantinho interno até o cantinho externo. E vou aproveitar e delimitar a nossa sobrancelha. Agora com a paletinha da Catherine Hill, eu vou pegar esse tonzinho roxo da paleta pra gente fazer o nosso esfumado em diagonal. Primeiramente eu venho depositando, cortando em diagonal pra dentro da pálpebra móvel da Bi. E venho esfumando com movimentos circulares e movimentos de vai e vem. E trazendo um pouquinho mais esse esfumado para próximo da sobrancelha. Com muito cuidado para não ficar marcado. Então tem que esfumar e esfumar até cansar. Feito isso, venho com a paletinha de glitter da Sanfi. Vou pegar esse tonzinho que ele tem prata e dourado junto, ele é um champanhe no caso, né? E vou acompanhar certinho o côncavo da Bi, desde o cantinho interno e vou trazendo um pouquinho pro nosso meio da nossa pálpebra móvel. Da pálpebra móvel da Bi, no caso, né? Pra gente, como fala mesmo, gente? Esqueci a palavra. Pra gente misturar a sombra roxa com o glitter. E fazer um esfumadinho lá. Agora venho com um iluminador da Natura. Ela é marmorizada, ela é maravilhosa, não troco ela por nada. E vou aplicar acima, abaixo da minha sobrancelha, da sobrancelha da Bi. E venho com um pincelzinho A27 de esfumada Macrilã pra gente melhorar esse esfumado. E pra ele ficar mais esfumado, ficar mais bonito. Agora eu vou limpar toda essa região. E venho com... o primer da minha make, que eu comprei lá na Ayumi. E vou aplicar principalmente nas zonas D, como eu já tinha falado, para fechar bem os poros, para não deixar nenhuma impureza entrar na pele. Aplicando com muito cuidado. Feito isso, venho com a base da L'Oréal Paris. Ela é o tom claro pra Bi. E como ela tem protetor solar, ela hidrata a pele, tem vitaminas, ela é maravilhosa principalmente pro calor. E ela tem uma cobertura natural, ela não é uma cobertura densa, não é rebocão. Ela é bem, bem leve. Então,
pro verão ela é maravilhosa e principalmente pro intuito dessa maquiagem, que é uma maquiagem elaborada, profissional, mas cheia de técnicazinha, só que não tão pesada, não tão reboco assim. Agora eu venho finalizando, dando um acabamento melhor com a esponjinha. Agora com o corretivo da Bruna Tavares, um donzinho abaixo da pele da Bi. Eu vou aplicar principalmente no meio do rosto, nas zonas D, né? Pra gente iluminar o nosso rosto, na olheirinha também, fazendo triângulo inverso, né? Pra gente iluminar melhor esse nosso meio do nosso rosto. Venho dando patetinhas com a esponjinha pra dar um acabamento melhor. Agora venho com o pó translúcido rosado da Catarina Hill e vou matificar todo o rostinho da Bi. Que já fiz uma pele mais pensando em durabilidade, com uma base não tão reboco, com produtos de pele, de preparação de pele mais leve. Agora venho com o tom azul da paleta da Catarina Hill. Com o mesmo pincelzinho A27 da Macrylan, venho depositando e esfumando abaixo dos olhos da Bi. E essa maquiagem, a gente visou usar menos quantidade de pincel possível para ser uma maquiagem prática para vocês. Agora com o pincelzinho angular, novamente, eu venho com o glitter da Sanfi e venho aplicando na parte inferior também. Tô ficando sem ar, gente. Agora venho com o pozinho de contorno da Maybelline. E vou aplicar nas têmporas. É têmporas, né? Aquelas maquiadoras que não sabem o que é têmpora. E fisioterapeuta também, né? Eita, nós! Nas maçãzinhas, nossos rostos. Na nossa papinha, pra gente ficar sem baba. E contornando a nossa mandíbula também. Isso, pessoalmente, não faz tanto efeito. Porém, na maquiagem, gente, nossa, isso faz milagre. Na nossa testa também. Pra dar um efeito mais de rosto afinado, né? E vou aplicar com o próprio dedo nas laterais, tanto o nariz da Bi e na pontinha do nariz pra arrebitar ela. E vou esfumar com o dedo também, pra ser bem prático. Agora venho com o iluminador da Ruby Rose. E com a sujeirinha do pincel eu vou aplicar... Opa! Errei! Primeiramente, nas têmporas a gente pode, sem tirar o excesso, aplicar. Agora, com a sujeirinha do pincel, agora sim, eu vou aplicar nas minhas zonas D, que seria testa, nariz e queixo, para a fotografia não ficar com aquele aspecto oleoso. Agora venho com o batomzinho da Sanfi, que eu vou colocar o nome aqui embaixo, gente. Vou aplicar contornando toda a boquinha da Bi. Ela é maravilhosa, que esse batom ele é um glossinho, né? Ele é um verniz. Agora com o rímelzinho da Tracta, vou aplicar na parte inferior, nos cílios inferior e superior da Bi. E o videozinho aplicando, é o tutorial de como aplicar cílios postiços, eu vou deixar aqui embaixo também. E prontinho, gente, essa maquiagem está pronta, super colorida, vocês podem intercalar e usar quais cores vocês quiserem, que combinem com a roupa de vocês nesse ano novo, é uma maquiagem bem leve, pensando na praticidade para vocês. E o look pronto, gente, olha que linda! Ó, super verão, um look prático, bem fresquinho e lindo, né? Adorei a paletinha de cores. Não se esqueçam de se inscrever no canalzinho dela. No canalzinho não, no Instagram. Segue nos dois, gente. Ó, tiarinha linda e a make também. O resultado final, gente. Se vocês gostaram, não se esqueçam de meter o dedo no like novamente. E tchau! E é isso, gente. A gente não vai conseguir filmar, infelizmente, o outro vídeo.
áudio. Que droga. Mas está aqui, ó, a make de ano novo pra vocês. Bem pra suquinha, né? Bem pra padaria. E os filhos. E os filhos. Beijo, gente. Beijo, gente. E não esquece de seguir ela lá no Instagram, lá no Facebook. A Empire também. Eu vou deixar todos os links aqui embaixo. E aqui no canalzinho também, aqui no vídeo, tá bom? Se inscreva no canal, Marquinhos. Se inscreva no canal. Mete o dedo aí no like. Mete o dedo em todos os likes. No Instagram, no YouTube, tudo, gente. Sim. Beijo, gente. Um ótimo ano novo. Que venha saúde, prosperidade e tudo mais, amor, paz, dinheiro, tudo que vocês merecem, tá bom? E até o ano que vem. Beijo, boas festas, gente. Bye, bye.